Aí, pessoal, eu vou falar para vocês como eu plantei esse milho, né? Vou falar para vocês aqui, dar uma explicação, uma dica boa para vocês, ó. Pessoal, esse pé de milho aqui eu plantei, vocês estão vendo, plantei um grão por cova, ó. O espaçamento dele são apenas 1 metro de uma rua para outra, como vocês estão vendo, né? Cada cova tem um pé de milho, né? Porque se você plantar até dois grãos por cova ainda pode, mas passou disso. Vou colocar mais de 2 grãos por cova, já puxa a vitamina um do outro. O que que acontece se isso ocorrer? O pé de milho vai ter a tendência de crescer fino, com a palha amarelada, sem vitamina nenhuma. Então não vai poder. Então o milho crescendo assim, ele não tem como passar vitamina para as espigas, quando ele soltar as espigas, pessoal, né? Olha a diferença desse pé de milho aqui para aquele lá. Vou mostrar. Esse aqui, ó, olha que palha esplêndida, olha que largura de palha, ó, grande. Vocês podem ver que o talo está saudável, mas a palha está chegando ainda no ponto. Ó. Não está 100% verde escura, está mole, né? Olha a finurinha desse pé, fininho, né? Ó, fininho. Agora eu vou mostrar. Esse aqui, ele teve adubação correta, mas só que ele não absorveu 100%, uns 85%. Vou mostrar a diferença desse pé de milho para aquele ali que já está com a boneca. O daqui nem soltou as faquinhas ainda, ó. E o tronco condutor está amarelo, ó. Então ele não teve uma absorção 100%. Agora, aqui, ó. Onde ele não fez absorção, ou as palhas murcha, né? Agora, olha o de cá. O de cá não murchou nenhuma palha. Tá verdinha, tá vendo? Então, ó, a diferença daquele ali que eu mostrei pra vocês para esse aqui. O que que acontece? A diferença, a palha é mais dura, ó. Mais dura, ó. Dura, tá vendo? Ó, não é mole igual de lá. E é um verde escuro, pessoal. Aí, ó. Vocês podem ver um verde escuro, ó. Tá vendo? Pessoal, você tem que fazer um ótimo preparamento do solo, que é importante, fundamental. Você tem que fazer, ó, passar o trator, né, arar a terra, gradear e cortar a terra. Depois disso, você vem com a plantadeira alinhando. No meu caso, eu plantei na enxada, ó. Mas mesmo assim, tá alinhadinho, como vocês estão vendo, bem, olha as ruas, ó. Bem, ó, bem alinhado, né? Ó que os pés de milho é excelente, bonito, né? Mas eu plantei, eu coloquei uma linha e plantei na enxada. Sofri muito, né? Mas a gente tem que trabalhar bem, tem que sofrer. Vou passar aqui na outra rua aqui pra mostrar pra vocês, ó. Aí, ó, a mesma coisa, ó. Ó. Olha que espécie de milho. Cheio de vitamina, ó. Cheio de vitamina. Bem desenvolvido. Você já soltando as bonequinhas também, ó. Tá vendo, pessoal? Então, aí continuando a dica. Você tem que fazer a preparação do solo, né? Que é arar, gradear, né? Se você for fazer de gotejamento a sua plantação, você tem que fazer desse jeito aqui. Espaçamento. Que as palhas, ó, já tá quase encostando uma na outra, né? Então, não vai ter problema encostar. Porque o espaçamento aqui já é um espaçamento adequado, é o espaçamento certo, né? Você fazendo isso, pessoal, aí quando o milho nascer, né, com 20 dias que ele nascer, você faz adubação com a ureia, né? Aí na segunda cobertura, depois de seus 35 dias, né, após a primeira aplicação, né, você aplica o NPK, que é o 4-14-8, né? Que é para fazer isso aqui, ó, para fazer o milho passar a vitamina dele todinho do tronco para as espigas, tá vendo? Então você fazendo essa segunda aplicação, as palhas vai estar assim, ó. Olha que perfeição de milho, ó. Tá vendo? Bem desenvolvido, tá vendo? Ó, que pé de milho fundamental ter o cuidado, o manejo certo é por conta disso aqui, pessoal, ó. Ó, que pé de milho saudável, 100% saudável, ó. Cheio de vitamina, olha as palhas, a cor da palha desse milho, ó. Cheio de vitamina, né? Então, ó, aqui a bonequinha começa daqui e termina aqui. Então, ele tem o quê? Aproximadamente um palmo e 4 dedos, só a boneca. Quando esse milho sair para aqui, ó, que ele racha essa folha, ele racha, a palha lasca assim para trás, ó. Essa espiga de milho, essa bonequinha, ela tá desse tamanho, medindo quase 2 palmos. Então, essa roça aqui vai ter uma produção excelentíssima, né? Aí, o que acontece? Quando chega na faixa de 75 dias, que é esse milho aqui, dessa altura aqui, ó, você faz a terceira aplicação de novo com a ureia, e aí já faz com a ureia. Já a ureia e o 10-10, pessoal, que é para ele ter a tendência de passar vitamina só para as espigas, que é para dar as espigas. Então, como vocês estão vendo aqui, ó, tá vendo? Eu tô mostrando aqui as outras ruas para vocês aqui, passar aqui na outra rua, ó. Essas palhas aqui já estão mais murchas, pessoal, por conta do sol, né? Meu milho aqui não é feito molhado, nem gotejamento. Aqui não é feito. Essa plantação foi feita para molhar com a chuva. Já tem mais de 15 dias que não choveu, ó. Como o milho tá, a gente tá esperando chuva, ó. Ó, mas o espaçamento adequado. Ele não tá sofrendo mais, não tá murchando muito,
por conta disso. E eu fiz a adubação neles, e o espaçamento deles aqui, pessoal, é adequado. Ó, olha que espaçamento bem espaçoso a rua. É isso que faz o milho resistir ao sol, né? Porque se você, pessoal, planta muito junto assim as ruas assim, muito junta, o pé de milho ele vai crescer fino, sem vitamina, as palhas dele vai ser bem fina, tipo desse jeito aqui, vai ser um verde fraco. Esse verde aqui está sem vitamina, esse verde, ó. Então, assim que vem a chuva, eu torno a fazer outra adubação nesse pé de milho assim, ó, que não pegou 100% a absorção do adubo, que é para eles ver se eles conseguem absorver pelo menos 90%, para eles terem um bom desenvolvimento, que aí a palhada dele vai engrossar, vai ficar quase igual essa aqui, ó. Vai ficar minha uma esverdeada escura, parecendo um preto, e o tronco dele vai começar a engrossar, pessoal, né? Aí ele vai resistir o sol. Quando ele tiver a palhada dele dessa largura aqui, eu tô vendo o talozinho, talo bem branco, então essa daqui já não tá sofrendo muito. A vista de lá, ó, de lá, olha a diferença da de lá para essa aqui. A daqui, tá vendo? Ó, a palhada dela é mais larga, então ela aguenta os raios solares. Quando os raios solares batem nas palhas, esses raios se distribuem pelas palhas até descer lá no solo, para ir infiltrando as raízes. Já o dali, ó, tá vendo? Tem uma boa ondulação, tem uma boa absorção, engrossou bastante, mas as palhas, tá vendo? As palhas fininhas, pessoal, ó, fininha. Então ele não teve uma boa absorção do adubo. Então ele sofre quando o sol bate por muitas horas longas, né? Ele não aguenta segurar os raios solares. Então logo ele a tendência dele é murchar. Agora, olha para aquele pé de milho ali, vou mostrar para vocês aquele lá, né? Aquele lá não está murcho. Por quê? Eu dei terra, né, no pé, vocês podem ver. Olha que pé de milho, excelente pé de milho, ó. As folhas 100% verde, como vocês estão vendo, nenhuma murcha, né? Nenhuma está murcha. Então, esse é o resultado de você fazer o quê? Da adubação, né, introduzido na terra diretamente no solo, né? E da terra nos pés de milho, né? Plantação, para quem planta assim, igual eu plantei esse espaçamento aqui, pessoal, ó, tem como sim, tem como dar terra nos pés. Agora, porque aqui é milho de sequeira. Agora, para quem faz, pessoal, a plantação para chuva, né, para colher com a chuva, né, igual eu fiz aqui, tem que dar terra nos pés. Os pés de milho tem uma boa vitamina para fazer isso aqui, ó. Para soltar as bonequinhas e o pé de milho não sofrer, ó. Não ficar murcho. Esse daqui, tá vendo? O daqui não tá murcho. Porque eu dei terra no pé, bastante terra. Tá vendo? Então ele segura mais a sol. Quando os raios solares batem, ele não faz isso aqui, ó. Ele não murcha e não fecha as palhas, tá vendo? Se não tiver chuva, ó, esse daqui, essas palhas aqui já não tá aguentando mais. Já perdeu a cor. Já não tá aguentando mais o sol. Se não der uma chuvinha para molhar eles, a tendência deles é murchar e morrer. Entendeu? Então, o que que acontece? Você fazendo isso aqui, ó, o que eu falei para vocês, dando adubo correto, no tempo certo, molhando certo, né? Então o pé de milho vai se tornar igual isso aqui, ó, vai dar uma palha, né, bastante larga e grande, que serve para fazer silagem os pés, e as espigas de milho você tira para você vender ou para comer, dá para a família, né? Então, agora se você fazer na sila, é, na Agora, se você quiser fazer as ruas dessa mesma largura, mas com gotejamento assim, ó, para passar mangueira nos pés, aí você já não pode dar terra nos pés, igual eu fiz. Mas aí o que que vai suprir a necessidade que vai faltar, que vai estar, que ele vai ter de terra nos pés, que você não pôde, não tem como dar terra nos pés? Você coloca de adubo. Você coloca o 4-14-8 duas vezes, faz a aplicação de 30 e 30 dias, durante 2 meses isso. Você aplica um no primeiro mês e no segundo mês, pronto. Aí ele não vai sofrer muitos danos com o sol, né, pessoal? Então, eu vou mostrar para vocês aqui. Olha, igual esses pés aqui, ó. Esse pé aqui ele também teve uma boa absorção, tá vendo? Do solo. Então esse pé de milho aqui, ele não sofreu nem vai sofrer, ó. Olha as palhas dele como tá grossa, ó. Bastante grossa, tá uma, ó, uma palha crespa. Então ele recebeu bastante vitamina do sol e cada raio solar que bate aqui, ele não murcha. A tendência dele é só jogar a vitamina para as raízes lá dentro da terra para ser retornada para as espigas de milho, que é o que faz as espigas de milho crescer, né, pessoal? É, dá bastante grão, encher os grãos ser grandes, né? E dá uma espiga grande de qualidade, na faixa etária de 2,5 palmos, né, pessoal? Então, ó, ó que rua, tá vendo? Ó que rua, bem espaçosa. Ó, dá pra passar com uma moto aqui dentro, pessoal. Então, é o que eu não tô falando pra vocês. Vocês fazendo isso, né? Faz arando a terra, que o que faz o pé de milho resistir ao sol, quem faz a sua plantação, né, no tempo de sequeiro, é o solo. Se o solo tá duro, as raízes não conseguem crescer para baixo. Então ela fica por cima da terra ali, e aí quando o sol bate, o pé de milho murcha. Já quando você ara a terra, gradia, né, e você faz o alinhamento perfeito aqui, você puxa a linha, né, você que planta com a plantadeira manual, né, aí você tem que puxar a linha e fazer isso aqui. Aí quando você faz isso aqui, ó,
Aí os pés de milho não murcha, pode vir o sol forte como for, os pés de milho não murcha. Por que que não murcha? Porque você gradeou a terra está fofa, e aí no tempo da chuva, logo quando você plantou, o pé de milho dentro de 20 dias, ele cresceu, cresceu muito. Então, ele fez uma boa, e você adubando ele, ele vai ter uma boa absorção do solo. Então aí ó, pessoal, aqui ó, essa rua aqui já está menor por conta da água, né? Que a água aqui não pegou 100% na chuva, né? A chuva não molhou aqui 100%, ó. Mas vocês podem ver como eles estão menores. Olha o espaçamento das ruas, tá vendo? Olha que espaçamento ideal. Então, pessoal, essa foi a dica que eu dei para vocês. Tem que fazer a preparação do solo, né? Gradear, arar. Você plantou a semente de milho já com adubo dentro. Depois de 45 dias de nascido, que é um mês e 15 dias, você faz a primeira aplicação com NPK 4148. Depois de 30 dias, você faz a adubação com a ureia, né? E o DER10. E quando ele estiver em fase de penduamento, já dando as espigas, você dá mais outra cobertura de ureia diretamente introduzido na terra. Pessoal, esse foi mais um vídeo para o canal Capri Fazenda da Flor, né? Fique com mais vídeos, né? Amanhã vai ter mais vídeo novo explicando aqui mais sobre essa roça de milho.